você falando assim, o pessoal vai achar que eu sou um cara ruim na obra, hein? Quem quiser roer, hein? Eu não sou não, velho. Olha se vê lá, seu paizinho. Filma seu paizinho, tá vendo? Seu paizinho. Véi, 151 anos, ó, Cátia. Eu morreria. Eu morreria? Ô, se você for um dia aqui, você aprende isso.